Olá, amigos. Estamos aqui hoje com a caravan, está toda detonada. E nós vamos fazer a parte elétrica dela, refazer a parte elétrica. Bastante problemas aqui. Não só na parte elétrica, aí, já tem uma gambiarra aí que é um reservatório de água, aí, uma bombona aliás, uma bombona de gasolina aí, ó, gambiarrada. Isso aí já é, depois tem que mandar para o mecânico para refazer isso aí, botar o tanque no lugar. Mas nós vamos fazer uma revisão geral na parte elétrica. A fita isolante que usaram aqui, ó, para isolar o cabo da bateria. Só gambiarra. Esse carro ainda é platinado. Nós vamos colocar nele uma ignição eletrônica. À medida que eu for fazendo, eu vou mostrando aqui. Mas pura gambiarra. Pensa numa gambiarra. Multiplica por 10. Ainda é pouco. É muita gambiarra mesmo. Não tem alavanca de seta, nem limpador. Chave de ignição não funciona. Colocaram aqui um interruptor para ligar a chave de ignição. Um botão para dar partida. É pura gambiarra. Muita mesmo. Assim que eu for refazendo o circuito, eu vou mostrando. E no final eu faço o vídeo completo. Bom, aqui nós temos o kit completo da ignição eletrônica que vamos montar na caravan. É composto por um módulo, o chicote do módulo, os cabos de vela, a tampa do distribuidor, o distribuidor, o rotor, os parafusos da bobina e as velas. Então é um kit completo de uma marca de primeira linha e vamos montar lá. Daqui a pouco eu volto a mostrar em funcionamento no veículo. Mais uma etapa quase concluída. Só não foi concluída por um detalhe que eu vou mostrar aqui agora o que é. Todo o equipamento aqui da ignição eletrônica é novo, exceto esse módulo. O fabricante original não fabrica dele mais. Então você pode ver que ele veio rebitado, indicando que ele foi recondicionado. E um detalhe importante e um alerta para quem vai montar ou esteja montando é que o cuidado que eles não têm aqui, ó, eles pintaram essa parte aqui e pintaram também os conectores, ó, os terminais, tá vendo? Então tem que limpar esses terminais todos antes de montar, porque senão vai dar mau contato aí, vai gerar uma série de problemas no veículo. Eu vou fazer essa limpeza, acabo de montar e depois mostro o funcionamento. Ela não liga farol, seta, limpador. Eles fizeram um monte de gambiarra e nem a chave de ignição. Então eu tive que desmontar tudo aqui. Uma para tirar o pedacinho da alavanca que ficou aqui nessa chave. Ficou um pedacinho aqui dentro e não se consegue tirar sem desmontar muita coisa. Aí o que eu tive que fazer? Esse pedacinho aqui ficou lá dentro da chave. Como você não tem como puxar isso aqui embutido, eu tive que desmontar esse conjunto todo aqui. E também a chave de ignição, estava sem chave de ignição. Aí tinha que mandar para o chaveiro para poder fazer. O chaveiro não desmonta. Eu tive que desmontar esse conjunto todo aqui, para ele poder fazer essa chave aqui e fazer o sistema funcionar. O mecanismo, a parte mecânica dela. E aqui o que que tinha? Como esse carro não... para funcionar alguma coisa, o que que eles fizeram? Eles botaram um interruptor de uma puxada aqui para poder ligar a ignição, o botão para dar partida, essa chave aqui para ligar o limpador numa velocidade só, e chave de seta e limpador não funcionava. Aliás, o limpador ficou funcionando naquela chavinha separada lá,
Mas a seta não funcionava, porque ele estava sem alavanca. E eu precisava colocar essa alavanca no lugar, porque aqui eu tenho o controle da seta, do limpador e do farol. Mudança de farol alto e baixo. Então, de qualquer forma, eu tinha que tirar isso aqui. Aí eu aproveitei para tirar para o mecânico, pro chaveiro, para poder fazer essa chave aí. Isso aí foi tudo feito. Agora eu estou remontando o sistema. Mas é uma verdadeira gambiarra, viu? Fizeram cada coisa aqui que até Deus duvida, vamos dizer assim. Aqui, ó. O interruptor do limpador de para-brisa. Puxaram o fio direto da bateria para cá. Inclusive sem proteção nenhuma, sem fusível, sem nada. E daqui levou para o limpador. Agora eu vou montar o sistema de novo. Depois eu mostro, volto a mostrar ele funcionando. Bom, eu acabei de montar o sistema aqui, chave de seta, alavanquinha, tudo direitinho, luz alta e baixa, limpador e a chave de ignição. Então tá tudo funcionando direitinho. Eu só não vou montar essa coluna no lugar, porque eu tô tirando um painel para dar uma revisão nele, porque tá cheio de problemas. Várias lâmpadas não funcionam. Está muito sujo por dentro também. Eu já soltei ele aqui, vou acabar de tirar. Vocês veem o estado dele. Além de sujo, ele está muito oxidado. Alguns terminais, igual esse aqui, ó, muito oxidado. Aqui o terminal principal, o conector principal. Vamos ver se dá para mostrar direitinho aqui. Todo oxidado, ó. Cheio de zinabro ali, ó. Pra ver se a gente consegue limpar isso aí, arrumar direitinho, porque senão não funciona. Olha o conector dele. O conector até tá razoável. Dá uma limpeza nele aqui, resolve fácil. O problema maior é o circuito aqui, onde ele encaixa. Então tá bastante sujo. Muita oxidação mesmo. Eu vou providenciar o reparo disso e daqui a pouco não, assim que eu resolver, eu volto a mostrar. Bom, uma vez na bancada, olha o estado desse painel. Parece que estava abandonado esse veículo. E não pode. Completamente sujo. Vai dar muito trabalho para resolver esse problema aqui. Mas vamos lá, né? Faz parte da profissão. Serviço do painel terminado. Já coloquei no lugar. Tá ligado. Vou acabar o resto do serviço e depois eu mostro como é que ele ficou. A aparência dele melhorou bem, ficou limpo. Bem visível, né? A próxima etapa é revisar o motor de partida. Eu já tirei ele aqui e já está lá na bancada. Vamos fazer o reparo nele lá. É mais uma revisão mesmo. Bom, agora já está na bancada, desmontado, já limpei as peças, revisado. Troquei as escovinhas que estavam um pouquinho curtas. Só essas quatro peças aí. Então agora é só montar e testar no veículo. Daqui a pouco eu volto a mostrar mais. Motor de partida pronto. Vamos fazer o teste aqui agora. A bateria já está ligada nele. Funcionou perfeitamente. Agora é só montar no carro e testar no lugar. Serviço terminado, a moto de partida no lugar. Agora vamos fazer o teste lá dentro. Bom, aqui dentro do carro tudo terminado também, painel no lugar, volante, todo o sistema aqui, ó, coluna de direção no lugar também. Vou ligar a chave. Nós temos ali luz do óleo e luz da bateria.
Vou funcionar o carro. Rodou tranquilamente. Já a seta. Lado esquerdo. Lado direito. Beleza. Cruz alta do farol. Baixo. Tudo funcionando. Os instrumentos ali já testei, então o carro está frio e não tem gasolina, então por isso está lá abaixo agora. Daqui a pouco vão abastecer. O teste que eu fiz com a década resistiva funcionou tranquilamente para os dois, tanto o sensor de temperatura quanto o sensor de a boia do nível de gasolina. É isso aí, está prontinho. Então esse é mais um serviço executado pela Auto Elétrica Ney. Gostaram do serviço? Gostaram das dicas? Dê um like aí no meu vídeo. E se não for inscrito no meu canal, se inscreva também. E ao se inscrever, não se esqueça de clicar no sininho no alto da tela, para que toda vez que tiver um vídeo novo, vocês serem avisados. Então, muito obrigado e até um próximo.